Virou. E, gente, era pra mim ter dinheiro infinito, porque eu vi um link de uma descrição que eu vi de um cara, tá? Daí era pra mim ter dinheiro infinito, mas daí o cara me mentiu, porque daí, na verdade, eram os troços que ficam tudo no zero. Todos reais, não importa quanto melhor e tal. As coisas vão ficar, tipo, tudo grátis. Então, vamos começar aí. Engraçado que existe 0.000, ou seja, 0k, por causa que eu tô jogando, deu 0k. Galera, eu já volto, porque eu vou ali, já volto. Voltei com vocês, galera. A Jamaica. Pra quem não sabe, Jamaica é minha cachorra. Mas pra quem não sabe, pra vocês verem, porque eu não falei em nenhum dos meus canais é Jamaica. Minha cachorra. Mas talvez vocês saibam, por causa que eu já falei pra um dia que minha mãe falou nos meus vídeos quando eu gravava, né? Deixa eu aumentar aqui o volume pra vocês me verem melhor talvez, né? Esse minuto. Né? Tá, deixa. Vamos conseguir um novo carro pra vocês verem que o preço de tudo tá zero. Vocês sabiam que existe, que eu acabei de descobrir, que existe 0.000 por causa que eu acabei de terminar o jogo. Daí, neste modo de tudo zero, daí. Por isso que eu tô com um carro inicial, senão eu perdi bem mais. Não, vou te ferrar, mano. Perdi o meu turbo. Gente, talvez um dia eu vou com um que eu tenha dinheiro infinito mesmo, tá? Não tipo 0.000, 0.1, tipo isso, tá? Acho que por causa que eu perdi o turbo, eu não acho que eu não vou conseguir daí terminar o carro. Mas, gente, eu vou tentar conseguir terminar esse jogo com a menos fase possível. Tipo, tudo ganhar de primeira, entendeu? Espero que eu consiga este cara. Aí, consegui o carotão. Olha, vocês vão ver. Ó, 3, 2, 1. Puf, 0. 0. Isso é inacreditável. Vou melhorar as coisas que não aparecem. Primeiro, gasolina. Próximo quilo que eu não sei o que é. Transmissão. Motor. Pronto. Agora as coisas que aparecem. Agora as coisas que aparecem. Epa. Anda. E agora meio. Certo. Agora o motor. Ó. Não era pra ter feito um filme mostrando. Não era pra melhorar tudo assim no máximo. Tem. Eu queria mostrar pra vocês todos os tipos de roda, mas esqueci de mostrar. Desculpa, tá? Gente, pra quem acha que eu demorei, porque eu só tô gravando um vídeo meio-dia, porque eu vou pra escola, tá? Eu acho que eu já avisei isso pra vocês em um vídeo meu. Mas é isso, tá? Espero que gostem do meu vídeo. Eu vou mostrar. Era pra ter sido... Não, era não. Dinheiro toda aí, mas tipo... Dinheiro infinito. Tá? Dinheiro infinito por causa que eu vou ter... Nunca vou gastar meu dinheiro por causa que tudo é zero. $2.000.
tô com essa. Certo. O último carro que eu usei no vídeo foi este aqui, mas eu gravei e tal, mas não deu pra mandar, tá bom, gente? Mas é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui, tá? Por causa que senão o mobzinho não vai deixar eu gravar mais, daí tal, daí o vídeo vai ser, tipo, dispensado, ok? Falou!